Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, né? Graças a Deus. Espero que com vocês também estejam bem, né? E hoje, o meu vídeo de hoje, né? É aí eu dando uma geral aí na minha cozinha, né? Passando um barrinho lá, né? Porque as paredes já estão bem sujinhas e dando uma limpadinha lá, né? Aí eu vou compartilhar aí com vocês aí, né? Espero que vocês venham a gostar. Quem não for inscrito aí no meu canal, se inscreve para estar me ajudando, né? Fico muito grata a cada um de vocês. Não esquece de deixar aí seus joinha, seus comentários também, né? Que eu gosto muito de ler o comentário de vocês aí. Cada comentário é maravilhoso, né? Que vocês deixam aí pra mim aí, né? Eu fico muito feliz, né? E é isso aí. Aí eu vou mostrar vocês lá, né? Eu já levantei cedo e tratei aí das criação, né? E porque a gente tem que levantar e já tratar dessa, senão não deixa a gente ter sossego, né? Aí eu já levantei, já tratei 10 e agora eu vou passar o barro lá na cozinha lá. E hoje o tempinho amanheceu meio frio, né? Começou a chover ontem, né? Aí hoje amanheceu, tá meio lubrinando hoje, né? Então o tempo bem fechadinho. Tá até com jeito de chover bastante ainda, pelo jeito. Aí vamos lá, vou mostrar para vocês lá como é que tá a cozinha lá. O tempo tá bem fechado, umas fumacinhas nos altos. Aí amanheceu assim, ó. Bem fechadinho o tempo. Mas também tá tudo verdinho, né? Tem dado bastante sol também, mas quando a chuva vem, até que esse ano também, até que as coisas não secou muito, não. Deu bastante sol, né? Mas deu uma chuvinha também, né? Para milho que não foi muito bom, né? Para quem plantou mais cedo não foi muito bom, não. E tá assim o tempinho. Vamos lá que eu vou mostrar vocês lá a cozinha lá como é que tá. Aí, gente, amanheceu assim, né? Não arrumei nem minha fornalha ontem à noite, não, que eu fiz janta, né? Aí eu só dei uma barridinha nela e coloquei uns pauzinhos de lenha ali, ó. Que ela tava quentinha. Aí eu coloquei pra ficar mais seca, né? A lenha, né? Que quando coloca assim é bom que a lenha fica bem sequinha. Quando coloca fogo, vai acender o fogo, pega fogo mais rapidinho, né? Aí eu já deixei ali mesmo no cantinho da fornalha. E não limpei a fornalha não, né? Que eu vou ter que varrer as teias, né? Pra tirar as teias de aranha, a sujeirinha que tem, né? Que tá bem sujinho os caibos aí, tá bem sujo, ó. E eu gosto de passar barro em tudo, né? Dá um pouquinho de trabalho, mas eu gosto de passar em tudo. E aí eu mostro pra vocês aqui a pia, né? Que eu passei nela uma tinta ontem, de noite. Eu não mostrei vocês aí passando, eu só vou deixar o antes aí para mostrar o jeito que ela tava, né? Que ela tá bem estragadinha já, ó. Bem ferida, né? Ela tá toda feridinha, que ela é muito velha essa pia. Eu tô precisando de comprar outra, né? Para colocar aqui, mas enquanto eu não compro outra, eu resolvi passar uma tinta nela, que ela tava muito feia. Aí eu vou passar outra mão, né? Que eu passei à noite. Eu não mostrei vocês porque a energia tava acabando toda hora, né? Eu fiquei com medo de ficar no escuro e ficar ruim pra mim pintar ela. Aí eu fui e pintei. Eu não mostrei pra vocês, não. Que onde tava relampeando bastante aqui à noite. Aí ficou assim. Eu achei que ficou até bom, né? Em vista do que tava, né? Se segurar, né? Que foi tinta de bicicleta que eu passei. E mexo com água e lavo vazia, suja de carvão. Aí eu não sei se vai segurar, né? Mas aí é que ela é bem velhinha já, ela tá toda feridinha, ó. Ela só não tem furo, né? Ela não é furada, né? Mas ela tá toda furada, é toda picadinha, toda estragadinha. E ela é muito velha ainda. Ela deve ter uns 25 a 26 anos, mais ou menos. Eu tô achando que ela tem 26 anos, ela é bem velhinha. Aí tá assim, né? As paredes tá bem sujinha. Aí tem que dar uma barridinha aqui, né, para tirar a sujeirinha. E tá assim. Eu vou mostrar vocês a tinta também aqui, né, que eu passei. Aí essa aqui, né, a moça falou comigo que ela é mais é de pintar, é cano de descarga, né, de moto, eu acho que de carro também. Aí talvez ela podia ser mais resistente, né, para pintar a pia. E eu comprei dela, ela é mais cara, que a outra é. A própria bicicleta mesmo é R$ 22 e essa aqui é 30, ó. Tá o preço aqui, né? Comprei também o verniz também, ó. É da Latra pequenininha aí, tá aí, é 900 ml.
E a latinha é bem pequenininha, né? Só esses dois aí, ó, ficou por R$ 72. Eu achei que ficou até bem carinho, né? Porque a latinha é pequenininha, né? Do verniz, né? Mas a gente tem que comprar, né? Aí eu fui e comprei para poder passar, que eu vou ter que precisar do verniz também, né? Poder passar na janela. Da outra vez que eu passei foi é tinta mesmo azul, né? Mas aí eu resolvi comprar o verniz, eu não sei se vai dar certo, né? Para poder passar. E aí eu vou dar uma varridinha aqui agora nessas teias aí para mim começar a passar o barro, né? E é isso aí, gente. Vamos lá. Eu peguei a vassoura, né? Pra mim limpar o telhado. Eu vou colocar um plástico pra mim aqui, né? Do navio, que vai cair muita sujeirinha. Essa panelinha aqui, gente, eu esqueci de falar com vocês, é porque eu coloco o coador aqui, ó. Eu lavo o coador e coloco dentro da água por causa de mosquito. E aqui parece bastante mosquito, eu sempre coloco remédio, mas sempre tem mosquito. Aí eu gosto de limpar tudinho, né? Que eu passo o barro, né? Pra tirar as poeiras tudo. Os marimbondos fazem umas casinhas aqui, costuma a gente passar a vassoura e as casas tudo cheio. Essa é a casinha desse que tá indo. O quarto de despensa eu não vou pintar, né? Que já. Eu já passei barro em um dia desse, aí eu não vou pintar ele agora não. Ele ainda tá limpo ali. Cuidado com o olho, né? Pra não cair cisco no olho. Também tem que tirar essa lâmpada, limpar ela, né? Lavar ela, enxugar pra colocar de boa. Aí esse desenho aqui eu vou ver se eu consigo passar o barro só em redor dele, né? Como eu comprei a tinta guache, né? Que a minha menina tinha passado a tinta guache aqui. Tem bem tudo que isso aqui tá aqui. Eu fico com dó de desmanchar. Aí eu vou ver se eu passo nas beiradinhas dele e deixo ele aí mesmo. Tá tudo muito claro. Aí pra comprar, tem que comprar muito, né? De toda cor que ela passou um monte de cor aí. Aí pra poder passar, vai ter que comprar muita cor pra poder passar. Aí fica bem claro. Eu vou terminar de limpar aqui e depois eu mostro pra vocês aí. O vídeo não ficar muito longo. Olha só, gente, de sujeira que caiu. Que fica nas telhas, né? Dá muita sujeira. E tem algum também que é as folhas da vassoura, né?
que solta, né? Que é bassoura de folha, mas mesmo assim cai bastante sujeira. Tudo sujo. Tão nojo. E como é que ficou? Agora eu vou tirar o frasco, dar uma barridinha, né, pra mim passar o barro. As telhas também soltam bastante terrinho. Parece que ela vai ficando velha e assim fica soltando terra, né? Não passa muito vento, costuma até cair, puxando lá fora, né? Essa lenha daqui agora também. Eu vou precisar de mexer aqui. A gente terminei de varrer. E agora eu vou começar a passar o barro, né? Ficou bastante sujeira mesmo. O barro já tá aqui, né, gente? Eu já mostrei vocês, né, o barro aí que a gente tira, né? Que é uma terra que a gente tira para poder passar nas paredes. E é isso aí que é minha tinta, né? Passar aqui na cozinha. Aí é alto as paredes, tem que subir, né? Eu vou passar na parede primeiro, para depois eu passar nas madeiras. O lugar que tiver mais baixo, né? Já vai dando para ir passando nas madeiras também. O lugar que tiver mais alto, aí depois eu passo. Não sei se tá dando vocês eu passar. Porque tá meio longe o telefone, hein? Eu não tenho rolinho, né, para poder passar, mas também eu não gosto muito bem de passar com rolinho, barro, não gosto de passar bem com rolinho, não. Eu gosto de passar com pano mesmo. Aí passando já vai secando, né, seca bem rápido. Ele é muito claro, hein? Terra mesmo e não atrapalha, né? Aqui já dá pra mim já ir passando, que é mais baixo, né? Fica mais fácil pra mim passar.
sozinha no vídeo, para o vídeo não ficar muito grande. Aí daqui a pouco eu mostro para vocês aí como é que tá ficando. Senão o vídeo fica muito grande, né? Aí daquele lado ali eu passei até ali, ó. No rumo da janela. E voltei para cá. Passei até aqui, nesse rumo aqui, ó. Já vou passando as madeiras também, né? Aproveitar uma vez que eu já subi, né? E aí eu coloquei aqui uma quarta aqui, ó. Em cima da mesinha, né? Pra ficar mais alto, que ali era mais alto. Aí eu coloquei ali pra ficar mais fácil pra me passar. Aí eu vou terminar aqui agora de passar aqui agora. Aí, gente, já passei pra outra, terminei essa aqui, né? Já passei pra outra já. Passei até ali naquele rumo ali, ó. Aí vou seguindo pra frente lá. Aí, gente, já tô chegando aqui nessa parte aqui, né? Só que aqui eu vou arrumar um pedacinho de pano. Aí eu vou passar e vou limpar, né? Pra poder tirar o barro da venta, mas só que não vai ficar, não vai ficar bom, né? Era bom se passar só a tinta em cima. Eu fico com dó de estragar, né? Porque a menina fez isso aqui, eu fico com dó de atrapalhar. Eu já passei barro aqui muitas vezes, né? Mas ele não fica bonitinho mais, não. Porque a gente passar a barra, ele vai ficando ficando sujo, né? Diferente, mesmo que a gente limpa, fica diferente. Aí eu vou passar o paninho assim em redor. Esse aqui é branco também, né? Tinta branca, né? Pra não ficar tão branquinho, né? Branquinho mesmo fica, né? Por causa das manchinhas da tinta. Aí passa mais devagarzinho, que isso aqui é tinta guache mesmo que ela passou. Só para não desmanchar tudo, né? Ficou doido. Até as lembrancinhas que eles traziam da escola, eu fico igual do antigo, porque eu tenho dó de desfazer, né? De estragar, jogar fora. Isso aqui, gente, quem conhece isso aqui? Isso aqui é candeeiro, ó. Candeeiro, acho que o nome dele é candeeiro. Não sei falar direito, mas é uma coisa assim. Isso aqui é coisa. Antigamente, né, as pessoas. Não existe energia de casa, né? Esse aqui eu vou ter que deixar branco, porque tá soltando demais, né? Aí a gente usava era lamparina, né? Então isso aqui, ou candeia mesmo, né? Tem a candeia também. Na casa dos meus pais tinha candeia. Aí eu vou tentar consertar, né, mais ou menos esses trenzinhos aqui dela aqui. Aí depois eu mostro pra vocês aí como é que tá ficando. Gente, como é que tá a baguncinha, ó. Pra limpar tem que bagunçar, né? Ainda caiu bastante sujeira ainda, ó. Eu peguei um pano, né, pra limpar, passar nos cantinhos da teia. E aí eu fui subindo, fui passando o pano e passando o barro, né? Caiu bastante sujeira ainda no chão. Eu já terminei também de passar, né? Eu já limpei lá o lugar mais alto, eu limpei, aproveitei, né? Que eu coloquei aqui em cima da mesinha uma quarta. E aí aproveitei e já limpei lá em cima, né? Que é alto. Aí eu limpei e só deixei mais pra baixo, o lugar que tá mais baixo pra me limpar do chão. E ali também, eu dei uma limpezinha também mais alta ali, ó. Aí tá só a baguncinha, ó. Com a sujeira aqui só. Eu separei um bocado do barro também. O barro de passar nas madeiras, né? Eu deixei, coloquei aqui na latra. E deixei separado, né? Que ele fica mais sujo. Ele suja mais, né? Que as madeiras tá mais sujas de poeira. E esse dali tá só com as raizinhas que fica no barro mesmo. Mas ele tá clarinho ainda. Aí ficou assim. E aí, agora é só barrer, né? Pra me lavar. Aqui não deu pra mim pra ficar muito bom. Porque pra ficar bom tinha que ter a tinta, né? Poder passar, mas não tem. Aí ficou assim. Eu passei com um paninho pequenininho, né? Peguei o paninho pequenininho pra poder passar barro. E aí passei só nos cantinhos dela. Porque senão ia tirar muita tinta, né?
ia soltar demais. Aí eu passei nos cantinhos, deu um trabalhozinho. Mas eu fico com dó, né, de atrapalhar, deixar a casinha de marimbondo também. Eu fiquei com dó de desmanchar, que ao invés de ter um filhotinho lá dentro ainda, né? E a gente desmanchar, eles vão morrer. Aí eu deixei quietinho lá. Esse marimbondo aqui, eu não morde. Esse marimbondo faz essas casinhas assim, não morde, não. Aí eu deixei as casinhas deles aí. Aí ficou assim, né? Lavei ali o candeeiro. Aqui tá o meu maçarico ali, que eu penduro ali, né? De pelar capado. Ficou assim. Não ficou muito bom, né? Porque todo jeito que a gente passa, o barro passa no lugar da tinta e não fica bom, né? Sempre vai sujando. Mas aí fica assim. Aí agora eu vou dar uma varridinha aqui agora pra me lavar. Tive que tirar o pano de cima da mesa que tava sujando demais. E o plástico, né, que eu tava subindo em cima, mas aí eu tirei. Agora eu vou barrer agora pra mim lavar aqui. Gente, eu já varri, né? Aproveitei, limpei a fornalha ali, passei o barro aqui na beiradinha dela, né? Ela fica assim, meia feinha assim, porque ela é toda picadinha também, né? Porque a cerâmica já tá toda ensolada já, ó. E requeima também, né? Aí, mas não sai não. Isso aí posso surrar do jeito que for, que não sai de jeito nenhum, porque tá ferido, né? Na trempa eu passo um pouquinho de gordura velha, né? E aí agora eu vou dar uma limpeza aqui na parede aqui. Que eu não vou jogar água na parede, eu vou só limpar. E vou passar também um pano aqui no chão, pra tirar um bocado do barro, né? Que ficou só nos cantinhos. Pra depois eu jogar água só no chão. Se eu for jogar água, vai fazer muita bagunça, né? Porque tá frio hoje. Tá um pouco meio frio o tempo. E aí demora a enxugar também. Mas todo jeito eu vou ter que jogar água. Ali no chão eu vou ter que jogar. Ali na parede eu só passo o pano só. O barro não é tão difícil pra tirar, né? Ele é fácil pra tirar, né? Que nem a tinta, que a tinta agarra muito, mas o barro é mais fácil pra tirar. Aí, gente, eu vou limpar tudo pra depois mostrar pra vocês, senão o vídeo vai ficar muito grande. Aí vou fazer assim toda na redor dela, né? Tirar tudo assim. E aí depois eu mostro vocês aí. Gente, tudo bem? Voltei foi hoje, gente, que não deu para mostrar vocês o resto da faxina de ontem, né? Porque a energia acabou e meu telefone descarregou, né? Aí não deu para mostrar para vocês aí. Aí hoje eu vou mostrar vocês aí como é que ficou. Se eu tivesse levantado tarde, eu não tinha conseguido arrumar, dar conta de arrumar, né? Que deu bastante baguncinha. Valência que eu levantei bem cedinho, né? Pra me arrumar. E Deus ajudou que eu dei conta, né? De arrumar. Mas que foi bastante baguncinha, foi, né? E tinha almoço feito também. Tinha janta, né? Pronta. E eu só esquentei, né? Aí é mais fácil quando a gente vai fazer almoço, mas demora mais, né? Mas aí não precisou de eu fazer almoço. Aí Deus ajudou que eu terminei ontem mesmo. Aí eu vou mostrar pra vocês aí como é que ficou. Aí ficou assim a porta, que eu passei o verniz, né? E a janela não ficou muito boa, porque já tinha tinta nela, né? Aí ela não ficou, só deu um brilho assim, mais ou menos nela, mas não ficou boa não, né? Não ficou 100% não, né? Mas é isso mesmo. E aí, até aqui na janela aqui, essa janela aqui fica mais é fechada, né? Eu deixo ela mais fechada, aí eu coloco aqui os fermentos, meus vidrinhos de fermento. Aí tem a semente também, sementinha de alguma coisa que eu guardo, canela que tem aí. E ficou assim, né? Que aqui quase eu não coloco. O meu cantinho do café é esse aqui, gente, é bem simplesinho, viu? Vocês não reparam que as minhas coisas tudo são simplesinha, viu? E é do meu dia a dia mesmo, gente, que é assim mesmo. Não adianta eu mudar as coisas, né? Sendo que não é. Aqui em casa é assim mesmo, ó.
Ali minhas colheres ficam ali, ó. Eu deixo ali, coloco ali o potinho, né? Os potinhos que vem com paçoquinha. Aí eles é bem tampadinho, que é de plástico, né? Eu coloco um em cima do outro, um de boca para baixo, em cima do outro, aí fica tampadinho, para não ficar sentando mosquito, né? Eu tô querendo fazer para mim uma gaiferinha, né? Para mim colocar aqui na parede aqui para colocar eles, mas eu acho que assim fica até mais melhor que fica tampadinho, né? E é isso aí, né, gente? Aí eu vou mostrar para vocês lá o resto lá. A minha fornalha também eu tive que arrumar ela à noite de novo. Que eu coloquei fogo, né, para esquentar água, para tomar banho. E aí, porque é vapor, né, a fornalha é vapor. Aí eu tive que colocar fogo nela. E aí eu arrumei ela ontem mesmo. Deixei arrumada, né, e ficou assim. E a pia, gente, eu acho que ela não vai segurar essa tinta. Porque ontem ela começou a soltar um pouquinho nela, ela começou a soltar. Eu acho que não vai aguentar segurar, já tá começando a estolar já. Ficou até bom, mas só que eu acho que não vai aguentar. Aí ficou assim, as madeiras também, ó, ficou bem clarinho, ó. Só que não dá para mostrar direitinho no vídeo, né? Mas ficou bem clarinho. Em vista do que tava, né? Ficou bom. Porque tava bem sujinha. Aquilo ali é uma casinha de marimbondo, gente, que meu genro, né? Achou no mato e trouxe. Aí coloquei ela ali, ó. Aí ficou assim. Deu uma limpadinha também no meu liro hoje, que tava cheio de poeira. Aí eu passei um pouquinho de café, gente. Eu passo café nele, né? Ele fica bem brilhando. Eu passo um pouquinho de café, só que tem que ser o café bem friinho, né? Aí eu passo o café, não muito doce também, aí eu passo o café. E ele fica assim, ó. E ele já tá soltando florzinha já. Ele é lindo, ele tava do lado de fora, lá na área, lá. Ele tava meio feio, aí eu coloquei ele aqui, ó. Parece que ele gosta de ficar mais perto da gente, ó. Aí ele consertou e tá ficando verdinho agora, ó. Aí um bocado os paninhos também, né? Que nem o pano da pia, eu lavei, coloquei no cantinho da fornalha, né? Pra secar, porque a fornalha tava quente, aí eu coloquei lá, secou. Aí o pano do fogão também, do botijão também, que eu tinha tirado também, que tava sujo, eu lavei. E ficou assim. Eu vou mostrar pra vocês mais de longe aqui, ó. Essas flores aqui, gente, fica dentro de casa dia e noite, ó. Eu não tiro pra nada, ó. Nem pra molhar ela. Eu molhei ela dentro de casa mesmo aqui, ó. Essas que tá em cima da mesa também, fica aqui direto, ó. Que eu não tiro, não. Aquela do cantinho também fica direto. Que elas gostam dentro de casa, né? Quando se eu tirar elas e colocar pra lá, elas até murcham. Aí eu gosto de deixar, já deixo elas aqui dentro, aqui mesmo, aqui, né? Aí lá em cima da fornalha mesmo, as madeiras não ficou muito clarinha, clarinha mesmo não, porque pega carvão, né? E fica com, sobe gordura, vapor de gordura também. Aí quando vai passar o barro não fica muito clarinha, mas ficou assim, ó. E essa parede também, gente, essa parede, esses remendinhos aí de cerâmica aí, fui eu que pus, ó. Dessa da pia pra cima, né? Dessas inteiras que tá aí pra baixo aí, não fui eu que pus, não. Mas esses pedacinhos aí pra cima aí, foi tudo eu que pus, ó. Da pia pra, dessas branquinhas da pia pra cima, foi tudo eu que pus. Já tem bem tempo já, né, que eu coloquei. As ficou bem firminho. Eu achei que elas iam arrancar os pedacinhos, os taquinhos, mas não arrancou, não. E essa da beirada de cá também, foi eu que pus também, ó. Da beirada da parede aqui, tudo foi eu que pus, ó. Meu esposo, ele não tem muita paciência, né, pra mexer com os troços assim. A do banco e a do chão não fui eu, não. Agora a da parede aqui foi todo eu que. Foi todas essas foi eu que pus. Aí ficou assim, gente. A minha cozinha ficou assim.
Esse foi meu vídeo de hoje, né, gente? Espero que vocês tenham gostado, né? É um vídeo bem simplesinho, né? Mas é tudo feito com amor, né? Minhas coisas é simplesinha, né? Mas eu quis aí compartilhar com vocês, né? E quem aí não for inscrito aí, né? Se inscreve no meu canal para estar me ajudando. Deixa aí seus comentários, que eu gosto de ler os comentários de vocês. Não esquece aí de deixar o joinha, né? Que eu fico muito grata a cada um de vocês. Deus abençoe a cada um de vocês. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.